Olá, galerinha do canal Ney Eletrônica. Galera, hoje eu estou fazendo um videozinho. Eu até não postei mais vídeo devido ao movimento que aqui tá meio embaçado aqui, ó. Só ontem eu fiz a manutenção de 5 televisores com meu filho. Daí ficou meio complicado de fazer o vídeo. Mas hoje agora eu estou fazendo a manutenção desse ventilador aqui devido a... Achei interessante aqui o defeito do ventilador e eu até quero mostrar para vocês. Eu poderia até estar fazendo um vídeo aqui sobre a manutenção desse televisor aqui, galera. Ó. É um Panasonic, ele é de 40 polegadas e ele tá só batendo o relé, ele não tá ligando. Aqui embaixo tem mais outra também, até desculpe aqui a bagunça em cima da mesa aqui, porque eletrônica sabe como é que é, né? É essas coisas assim mesmo. É peças para tudo quanto é lado. Então é o seguinte, ó. Vou fazer o videozinho desse televisor para vocês também. Eu vou pegar e vou fazer o videozinho da manutenção desse televisor aqui. Mas por enquanto eu vou postar esse vídeo aqui, a manutenção desse ventiladorzinho aqui. Eu vou botar aí a marca para vocês certinho. É um modelo certinho. Até eu achei interessante fazer o vídeo dele, que eu vou mostrar pra vocês aqui como é que ele... qual é o defeito dele. Olha só que engraçado. Pois então, galera, meu filho vai ligar ali. Olha só o defeito dele. Ai, ai, ai. Ai, parece que ele vai pegar o voo, ó, sacode tudo. Vibra tudo. É. Ó, liga de novo, meu filho. Olha lá. Meu Deus do céu! Bah, tem que pegar um laço para segurar ele, senão ele vai parar lá na porta, na porta da eletrônica. Então vou fazer a manutenção aqui, galera. Sabe qual é o defeito desse ventilador aqui, que tá sacudindo tudo aqui, ó. Até desmontei o motor todo aqui, achando que era o eixo torto. Ou tinha alguma coisa aqui errada. Vai saber o que que era. O defeito tá aqui, galera, ó, na hélice, ó. A hélice dele que tá com defeito, galera. Olha só. Ela tá torta. Meu filho, gira bem devagarzinho a hélice aqui pra mostrar como ela tá torta. Ó. Ó. Quando ela veio dentro da caixa, alguém deve ter entortado, batido, e ela tá toda torta. Ela tá descentrada, ó. Totalmente descentrada. Então, quando a gente gira... Ó, meu filho vai fazer uma média ali, bota uma cadeira quebrada ali. Isso, meu filho. Puxa um pouquinho pra trás. Agora gira ela. Olha ela como ela tá torta, galera. Olha lá. Ó, olha lá. Ela tá descentrada. Aí ao ligar, ela fica cortando o vento. Ó. Ela fica pegando na cadeira, olha lá. Ó. Tem que fazer o centramento certinho dela pra ela ficar correta e ela trabalhar pra ficar silencioso. Senão ele vai ficar sacudindo tudo mesmo. Ela é totalmente torta, ó. Ó, gira. Ó, olha lá como ela tá torta. Então, vou fazer a manutenção e volto já, galera. Aí, bora. Bom, galerinha, o que eu tô fazendo é o seguinte, ó. Agora eu peguei essa régua aqui e coloquei a hélice em cima da mesa. Aqui eu fiz um risquinho de caneta. Fiz um risquinho de caneta aqui embaixo. Aqui na ponta eu fiz outro risquinho de caneta e centrei certinho aqui na mesa. Fiz outro risquinho de caneta aqui embaixo e marquei na régua a altura da ponta dela, ok? E daí eu ia levantando ela, estou levantando ela devagarzinho e vou rodando. E estou colocando ponto a ponto certinho, na régua onde está medindo a altura certinho. Quando ela fechou aqui, é só você medir aqui no canto, medir aqui também, e assim você vai medindo, até você achar o equilíbrio correto da hélice. Depois que você achar o equilíbrio correto dela, ela está prontinha, está centrada. Você pode colocar de novo no ventilador, que ela não vai sacudir. Agora vamos para o ventilador. É isso aí, galera. Agora eu já coloquei a hélice. Galera, eu peguei o pincel e fiz uma medição aqui no pincel, ó. Fiz uma medição aqui, ó.
Você coloca aqui em cima do motor, ó. E aqui você faz a medição certinha, uma por uma, medindo esse primeiro pino. E vai rodando e vai batendo certinho, uma por uma. Certinho aqui na ponta da medida. Daí você vai fazer o equilíbrio total. Agora vamos ver se funcionou, galera? Vamos lá. Olha só, galera, funcionou, ficou sereninho, sereninho, não tem mais aquele barulhão, sacudidão, não tem mais nada, ficou sereninho. Era só a hélice que estava desregulada. É isso aí, galera, quem não é inscrito no meu canal, eu peço que se inscreva, porque, galera, eu vou começar a postar vídeo para vocês. Aqui o conserto na minha eletrônica, eu vou começar a postar vídeo para vocês e... É assim, ó. Os videozinhos aqui é toque, pode ajudar muita gente, então peço a colaboração de vocês, que se inscrevam, se for possível dá o likezinho, porque tá ajudando o canal que tá começando. Então é isso aí, galera, amanhã estarei realizando até, talvez, estarei mandando vídeo dessa televisão aqui que está na frente aqui, uma Panasonic, ela é de 40 polegadas, eu acho que é Panasonic, de Samsung, é uma Samsung de plasma, de 40 polegadas. Ela é de plasma, talvez estarei postando esse vídeo, tá bom, galera? Um abraço, desejo que todos vocês fiquem com Deus e até o próximo vídeo do Ney Eletrônica. Valeu!